carente. Duas palavras eu tenho na mente. Arrastei e tenho pente. Qual o esquema, bebê? Pergunta pras clientes. Tipo ginecologista de buceta, nós entende. Espetacular o sorriso dessa princesa. É de impressionar quando arrasta ela pra treta. Chama as amigas, só ela dá conta. Pra três ela aceita, mais três ela mama então. Você pensa que acabou? Fiquei só de segunda.